Apocalipse 21, versos de 1 a 9. Diz assim a Sagrada Escritura, irmãos. Vi no céu, vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Então ouvi grande voz vinda do trono, dizendo: Eis o tabernáculo de Deus com os homens, Deus habitará com eles. Eles serão povo de Deus, e Deus mesmo estará com eles. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que está assentado no trono disse: Eis que faço novas todas as coisas. E acrescentou: Escreve, porque essas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse ainda: Tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor herdará estas coisas, e eu lhe serei Deus, e ele me será filho. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Então veio um dos 7 anjos, que tem as 7 taças cheias dos últimos 7 flagelos, e falou comigo, dizendo: Vem, mostrar-te-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. Let's pray. Vamos orar. Lord God, thou hast promised to prepare heaven for thy people. Senhor Deus, tu prometestes preparar os céus para o teu povo. Prepare us now for heaven. Prepara-nos agora para os céus. Make us holy in this life, Faça-nos santos agora nesta vida, that we may be able to acclimate to the holiness of heaven para que nós possamos chegar ao clímax da santidade dos céus. and know the joy of glorifying thee forever. Para que nós possamos também experimentar a alegria de te cultuar para todo sempre, As the perfect bride of the perfect bridegroom. como a noiva perfeita do noivo perfeito. And as we lift up our souls to heaven this morning, E à medida que nós elevamos as nossas almas para os céus nesta manhã, please grant us freedom and liberty dá-nos, ó Deus, liberdade. to truly believe that this is the utopian future of every believer. Dá-nos liberdade para verdadeiramente acreditarmos de que essa é a utopia do crente. And that we would long more for that day E que nós agora desejemos por aquele grande dia, when our very Savior will come as our judge quando o nosso próprio Salvador virá como juiz and will embrace us with arms of love e nos abraçará com braços de amor and will give us all that we need forever e nos dará tudo aquilo que nós precisaremos para todo sempre, to focus on Him alone. para focarmos somente nele. Oh, hasten the day, Lord, Ó Deus, apressa esse dia, when this mortality shall put on immortality quando este corpo mortal se revestirá de imortalidade, and this corruption shall put on incorruption, e quando essa corruptibilidade se revestirá de incorruptibilidade, and we shall ever be with the Lord. e quando nós estaremos para todo sempre com o Senhor. In Jesus' name, Em amen. nome de Jesus. Amém. Well, at breakfast this morning, someone said to me, this conference is a piece of heaven. Alguém disse para mim no café da manhã de hoje de que essa conferência é um pedacinho do céu. But all good things in this world come to an end. Mas todas as coisas boas desse mundo sempre chegam a um final. And this morning we have to say goodbye to each other. E nessa manhã nós temos que dizer tchau, até logo, para cada um de nós. But in heaven we'll never have to say goodbye. Mas nos céus nós nunca teremos que dizer tchau. I said to my daughter the other day, you must really be looking forward to getting married. Eu disse outro dia para minha filha: você realmente deve estar ansiosa para se casar. She said yes. E ela disse: sim, com certeza. I won't have to say goodbye to my fiancé every night. Eu nunca mais terei que dizer até logo para o meu noivo toda noite. That's the beauty about heaven. É exatamente essa beleza dos céus. We'll never have to say goodbye to a friend Você nunca mais vai ter que dizer até logo para um amigo,
or to Jesus Christ. ou até mesmo para o Senhor Jesus Cristo. And you'll have ample time to speak together about the wonderful works of E God. você terá todo o tempo do mundo para conversarem juntos a respeito das grandes maravilhas de Deus. And every believer will be perfect. E todo crente ali será perfeito. You know, not all of God's people are terribly likable here in this world. Sabe, nem todo o povo de Deus, nem todos os crentes são agradáveis aqui nesse mundo. And we all have our flaws and faults. Todos nós temos os nossos defeitos, as nossas falhas. But in glory it shall all be perfect. Mas na glória tudo há de ser perfeito. I want to thank you so much for these last days. Eu quero agradecer a vocês muito por esses últimos dias. You've ministered to me perhaps more than I've ministered to you. Vocês ministraram a mim, talvez até muito mais do que eu ministrei para vocês. Your love and fellowship is a beautiful thing. O amor e a comunhão que vocês trazem para mim é uma coisa linda. I have truly loved every Puritan conference I've come to. Eu, de fato, gostei demais de cada uma das conferências, os puritanos, das quais eu participei. And I pray that God will bless you E eu rogo ao Senhor que Ele vos abençoe, and keep you. que Ele vos guarde, Keep you in the Word. que Ele vos guarde na Sua palavra, Keep you growing in the Reformed faith. que Ele guarde vocês crescendo-vos na fé reformada, Keep you reading those good books that can make you wise to salvation. que Ele faça com que vocês continuem lendo aqueles livros que podem tornar vocês sábios para a salvação, And keep you growing in the grace and knowledge of our Lord and e Savior. que Ele mantenha vocês crescendo no conhecimento do nosso gracioso Salvador. And one way to grow is to meditate on heaven. E uma das maneiras que nós encontramos para crescer espiritualmente é meditando nos céus. Some years ago, I spent an entire summer studying the Puritan art of meditation. Algum tempo atrás, eu passei um ano inteiro estudando a respeito do assunto da arte puritana da meditação. By the end of the summer, I had 42 old Puritan books around me that dealt only with the subject of meditation. E no final daquele período, eu tinha 40 e poucos livros em cima da minha mesa, escritos por puritanos que lidavam especificamente com esse assunto da meditação. And nearly all of those books had long lists of all the things that we should meditate about. E muitos daqueles livros tinham listas extensas a respeito de tudo aquilo que a gente precisa meditar. And I made a chart. E aí eu fiz um tipo de gráfico, And I recorded all those subjects in all those books. e aí naquele gráfico eu ia colocando todos os assuntos que estavam registrados naqueles livros. And there was one subject that was in every single book. E tinha um assunto que estava presente em todos os livros que deveria ser meditado. Heaven. Céus. Why do we meditate so little about heaven today? Por que é que nos dias de hoje a gente pensa tão pouco a respeito dos céus? Well, several reasons. Bom, tem muitas razões. One, we're too preoccupied with this world. Uma razão é que a gente está muito preocupado com as coisas deste mundo. We've fallen too much in love with this world, Nós nos apaixonamos demais com as coisas desse mundo. and we've fallen too much out of love with the world to come. E nós deixamos de amar, deixamos de estar apaixonados com o mundo que há de vir. We're too comfortable here. Nós nos sentimos muito confortáveis aqui. We're drugged with our own pleasure seeking. Às vezes nós ficamos drogados com o nosso próprio desejo de busca de prazer. But we also love Christ too little. Mas uma consequência disso é que nós também amamos a Cristo muito pouquinho, muito pequenininho. If we loved him more, we want to be with him more. Se nós amássemos mais a Cristo, nós almejaríamos estar com Ele mais. In the sin-free land of Emmanuel. Naquele grande país livre de pecado, o país do Emanuel. But perhaps there's one more reason why we don't meditate much on heaven. Mas talvez haja ainda mais uma razão pela qual nós não pensamos muito nos céus. It's a theme that's almost too holy and too intimate for us to handle. A gente pensa que é um tópico muito santo, é um tópico muito misterioso, que nós não conseguimos simplesmente lidar com ele. Heaven, said Jonathan Edwards, is a world of love. Jonathan Edwards afirma que os céus são um mundo de amor. Perfect love. Amor perfeito. Progressive love. Um amor progressivo. Intimate love. Um amor muito íntimo. And we're not always comfortable talking about love. E a gente nem muitas vezes se sente confortável ao falar do amor. But this morning I want to talk about love. Mas nesta manhã eu quero falar de The amor. love of God. Eu quero falar do amor de Deus. The love of God in heaven. Do amor de Deus nos céus. I'm going to look at three thoughts. Nós vamos analisar isso em 3 pensamentos. I want to look very briefly with you at the love of God within the Trinity itself.
Primeiro eu quero analisar com vocês a respeito do amor de Deus dentro da Trindade. And then the love of God between God and his saints. E depois a gente vai olhar, vamos olhar o amor de Deus para com os seus santos. And then finally, the love of God among heaven's inhabitants. E por último nós veremos o amor de Deus para com aqueles que já habitam nos céus. So first then, the love of God within himself. Então primeiro vamos ver o amor de Deus dentro dele mesmo, entre a Trindade. One reason heaven is a perfect place is because heaven is God's home. Um dos motivos pelos quais os céus são um lugar perfeito é porque os céus são a casa de Deus. Deus é a morada do Senhor. Heaven is where God reveals himself É exatamente lá nos céus onde Deus revela-se more clearly than anywhere else. de uma maneira muito mais clara do que em qualquer outro lugar. Heaven and God's glory are actually synonyms. Na verdade, os céus e a glória de Deus são como sinônimos. Heaven is a place of his love. Os céus são o lugar do seu amor. Heaven is God's arena of love and glory. Os céus é a arena do amor e da glória de Deus. Romans 5 verse 2 calls heaven the glory of God. Romanos 5, versículo 2 diz que os céus de fato são a glória de Deus. So heaven opens to us the world of God's love. Então os céus abrem para nós o mundo do amor de Deus. And the center of that love is the love that God has for God. E o centro desse amor é o amor que Deus tem por si mesmo. Theologians call it inter-Trinitarian love. Os teólogos chamam isso de amor intertrinitariano. The Father loves the Son and the Spirit. O Pai ama o Filho e o Espírito. The Son loves the Father and the Spirit. O Filho ama o Pai e o Espírito. The Spirit loves the Father and the Son. O Espírito ama o Pai e o Filho. The Trinity is in a sense like a family. A Trindade é na sua essência uma família. A family without subordination. Uma família na qual não existe subordinação. It's a relational Trinity. É uma Trindade relacional. An intimate Trinity. Existe uma intimidade nessa Trindade. Heaven is a world of love because God at the center is a God of love. Os céus são um reino de amor, são um mundo de amor, porque o Deus que está no centro dos céus é um Deus de amor. So God is always communicating that love within himself. Então Deus ali está sempre comunicando este amor dentro de si mesmo. From eternity, Desde toda a eternidade. when there was no creation, Quando não havia nada criado, there was love. havia amor. Love in the heart of God. Amor no coração de Deus. Jonathan Edwards says it this way. Jonathan Edwards coloca da seguinte maneira: God is the cause and fountain of all love. Deus é a causa e a fonte de todo o amor. He compares the Father to the Son. Ele compara o filho com o pai com o filho. The S-U-N, the sun in the sky. Como o sol lá no céu. And then he compares the beams that come out of that sun E aí ele compara os raios solares que vêm desse sol to Jesus Christ. para o Senhor Jesus Cristo. So the Father is pure love. Então o pai é esse amor puro. The Son is the way that love shines upon us. O sol, nesse caso agora o filho, é a maneira através do qual esse amor ele é jogado em nós. And the Spirit is the one who brings that love into our hearts. E o Espírito é aquele que traz esse amor para os nossos corações. And so what happens, you see, is that God has so much love within himself Então percebe o que acontece é que Deus tem tanto amor dentro de si mesmo, because he's a relational, loving God. porque ele é esse Deus relacional e amoroso. He's not Allah, just a single person Ele não é Alá, que é uma pessoa somente, who has no communication, que não tem nenhum tipo de comunicação, but he's a communicative God. mas ele é um Deus que se comunica. And therefore he spills that love beyond himself E portanto ele transborda esse amor para fora de si mesmo. and creates a world E cria agora então um mundo. and takes fallen sinners E pega agora pecadores. and sheds abroad his love in their hearts. E faz com que o amor deles seja derramado em seus And corações. through Jesus Christ brings them to glory, E através do Senhor Jesus Cristo ele os traz para a where they glória. may enter his world of love forever. Aonde ali eles penetram no seu amor, no seu mundo de amor para todo sempre. Now the Bible calls this place the love of Christ. Agora perceba, a Escritura chama esse local de o amor de Cristo. Heaven is a Christ-centered place. Os céus são um local cristocêntrico. Revelation 21 says this. Apocalipse 21 diz isso.
that there's no need even for the sun or for any light in heaven, de que não há necessidade do sol ou de nenhum outro luzeiro nos céus, because the Lamb is the light thereof. porque o Cordeiro é a luz de lá. Everything about heaven looks to Jesus. Tudo que diz respeito aos céus diz respeito a Cristo. Revelation 7 pictures Jesus sitting high on a throne. Apocalipse 7 descreve o Senhor Jesus Cristo sentado lá no mais alto trono. And all the inhabitants of heaven are around him. E todos os habitantes dos céus estão ao redor de Cristo. He's never out of our eyesight. Ele nunca vai estar fora da nossa contemplação. The center of heaven is O Jesus. centro dos céus é o Senhor Jesus To Cristo. say heaven is to say Jesus. Para dizer céus é o mesmo que dizer Cristo. One Puritan said, heaven and Jesus are nearly synonyms. Um puritano chegou a dizer que céus e Cristo são como sinônimos. You remember when the thief on the cross said, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom? Lembra-se quando o ladrão na cruz disse: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino? And Jesus said, thou shalt be with me in E paradise. Cristo respondeu: Tu estarás comigo no paraíso. Thou with me. That's heaven. Tu comigo. Isso é o paraíso. When you experience that here on earth, it's a piece of heaven. Quando nós experimentamos essa união aqui na terra, isso já é um pedaço dos céus. But in heaven, that's in perfection. Thou with me forever. Mas lá nos céus, isso a gente vai experimentar na sua completa perfeição. Tu comigo para sempre. The Puritan Samuel Rutherford said, if there were 1,000 heavens piled on top of each other, Jesus Christ would be the centerpiece of them all. Samuel Rutherford falou uma vez que se houvesse 1000 céus empilhados um em cima do outro, Cristo seria o centro de todos eles. Why so much centrality on Christ in heaven? Mas por que tanta centralidade em Cristo nos céus? Well, let me give you 3 reasons. Deixa eu lhe dar 3 motivos para isso. In the first place, in heaven, our faith will be turned into sight. Primeiro, nos céus, a nossa fé se tornará em vista. Nós veremos. Isaiah 33 says, your eyes shall see the king in his beauty. Isaías 33 nos diz que os teus olhos verão o rei na sua glória. Now we see through a glass darkly. Agora, nesse momento, nós vemos como que por um vidro, de uma maneira obscura. But then face to face. Mas naquele dia nós veremos face a face. That's one of the most glorious texts in all the Bible. Esse é um dos textos mais gloriosos em toda a Escritura. Revelation 19, we shall see his face. Apocalipse 19 diz: Nós veremos a tua face. The Old Testament said, no man shall see his face and live. O Antigo Testamento diz pra gente: ninguém vai ver a face do Senhor e viver. The New Testament says, you shall see his face. Mas no Novo Testamento nós aprendemos que vocês verão a face dele. And you won't have to turn away in shame. E você não vai ter que naquele dia se voltar e voltar o seu rosto em vergonha. You won't even have to do what the angels in heaven have to do. Você não precisará nem fazer aquilo que os anjos nos céus precisam fazer. For they cover their faces with their wings when they come into his presence. Quando eles tapam as suas faces, quando eles chegam na presença do glorioso But in Deus. Jesus Christ, your elder brother, Mas em Jesus Cristo, que é o seu irmão mais velho, and your glorious husband, que também é o seu marido glorioso, you'll be able to gaze upon his face você será capaz de contemplar a sua face without flinching. sem se desviar. Here the light is too bright, Aqui a luz às vezes ainda é muito forte, but there we will be in our element. mas lá nós estaremos no nosso habitat natural. We shall behold his face. Nós finalmente contemplaremos a sua face. The Puritan John Bunyan has it in a beautiful way in Pilgrim's Progress. Lá na obra, o peregrino, John Bunyan, coloca de uma maneira muito bonita isso. He presents us with a character named Mr. Standfast. Ele nos apresenta um personagem chamado O Senhor Fica Firme. And as Mr. Standfast talks with Christian on his pilgrimage, E à medida que esse Senhor fica firme, ele conversa com o cristão, he says this: ele diz o seguinte. the thought of what I am going to in the celestial city, the thought of what I'm going to in the celestial city, O pensamento é de que nós estamos caminhando lá para a cidade celestial, lies like a glowing coal upon my heart. reside no meu coração como se fosse uma pedra de carvão brilhante.
Because I'm going now to see that head that was crowned with thorns for me. Porque para onde eu estou indo agora para ver aquela cabeça cuja coroa de espinhos foi coroada por mim. And that face that I spat upon. E verei aquela face na qual eu mesmo cuspi. Until now I have lived by hearsay and by faith. Até agora eu vivi de escutar e vivi da fé. But I'm going to that place where I will live by sight. Mas eu estou indo para aquele local onde eu viverei pelaquilo que eu vejo. And where I will delight myself fully in my Emmanuel. E lá eu me deleitarei completamente no meu Emanuel. Does your heart thrill at the thought of being with Jesus forever? O seu coração se anima com o pensamento de estar com Cristo para todo sempre. The second reason why heaven focuses on Jesus O segundo motivo pelo qual os céus são tão centrados em Cristo is because my engagement here in this life will turn into marriage in the life to come. é porque o nosso noivado aqui agora nesta vida vai se transformar em casamento na vida por vir. The Bible speaks often of the believer being married to Christ. As escrituras falam com muita frequência a respeito do crente sendo casado com Cristo. Psalm 45, Salmo 45, Isaiah 54 and Isaías 62, 54, Isaías 62, Matthew 9 and 25, Mateus 9, 25, John 3, João 3, 2 Corinthians 11, 2 Coríntios 11 and of course Ephesians 5, e, claro, Efésios 5. and then throughout the book of Revelation, E através de todo o livro de Apocalipse, especially Revelation 19 and 21, especialmente Apocalipse 19 e 21, where we're told that the marriage of the Lamb has come, nós somos informados de que o casamento do Cordeiro está chegando. and his wife has made herself ready, E agora a sua noiva está pronta. and she comes to the wedding. E à medida que ela vem para o casamento, And John says in Revelation 21, I will show you the bride, the Lamb's wife. e nós lemos lá em Apocalipse 21, eu vou mostrar para você a noiva. And then the angel shows John all around heaven. E aí aquele ancião mostra a João todos os céus. But what does it actually mean to be married to Christ in heaven? Mas o que é que isso significa, estar casado com Cristo nos céus? Well, the whole Trinity is involved. Bom, certamente a Trindade como um todo está envolvida. The Father gives us as a bride to the Son. O Pai nos dá como a noiva para o seu Filho. The Son purchases us with his own blood and death. O Filho nos compra com o seu próprio sangue, com sua própria morte. And the Holy Spirit here is an earnest or an inheritance of that marriage to come. E o Espírito Santo aqui, ele nos faz desejosos, fortemente desejosos por aquele casamento que está por vir. And on that day, the Father will give us a wedding gown E naquele dia, o Pai há de nos dar um vestido de noiva, of fine linen, um vestido de noiva de puro linho, of the righteousness of Jesus Christ. esse puro linho da justiça santa de Cristo. And in that marriage, we will have true beatific vision. E nesse casamento nós teremos uma verdadeira visão beatificante. We will have an intimacy with the Lord Jesus that is greater than the angels have ever achieved. Nós teremos uma intimidade com o Senhor Jesus Cristo que é infinitamente maior do que qualquer anjo já teve. And this marriage will last forever. E esse casamento durará para todo sempre. There'll be absolute perfection in this marriage. Haverá perfeição absoluta nesse What a casamento. glorious thing this will be. Que coisa gloriosa esse casamento será. And Jesus Christ will be more beautiful than we can possibly E imagine. o Senhor Jesus Cristo estará mais belo do que nós possivelmente possamos imaginar. Last century, there was a young man named William Montague Dyke. William Montague Dyke. A young man. Havia um homem chamado William Montague Dyke. William was blind, William, ele era cego. but he fell in love with a beautiful young woman. Mas ele se apaixonou por uma jovem e belíssima mulher. Her name was Miss Cave. E o nome dela era Miss Cave. Miss Cave's father O pai de Miss Cave had a surgeon who said, I think I can do something for William. tinha um cirurgião que disse para ele, acho que eu posso fazer alguma coisa por William. And he might be able to see again. E talvez eu possa fazer com que ele enxergue novamente. So William agreed to undergo the surgery. E aí o William, ele concordou em se submeter à cirurgia.
But he said, I want the surgery to be exactly 2 weeks before my wedding. Mas ele disse assim, olha, eu quero que essa cirurgia seja 2 semanas antes do meu casamento. Because the doctor said, your eyes will need to be covered with bandages for 2 weeks. Porque o médico havia dito que após a cirurgia, os olhos de William precisavam estar vendados por 2 semanas. And William said, Father, will you be my best man? E aí ele disse, pai, será que você pode ser o meu best man? É um tipo de padrinho, mas não é o cara que acompanha o noivo ao altar. And when my bride walks down the aisle, E aí quando a minha noiva vier pelo corredor, will you just reach over and take away the bandages? você pode simplesmente pegar nos band-aids aqui e tirar a venda dos meus olhos? Because if I can see, I want the very first thing I see to be my bride. Porque se eu vou poder ver, a primeira coisa que eu quero ver é a minha noiva. And that's what happened. E foi exatamente isso que aconteceu. And it was a very well-to-do audience. E era quem estava presente no casamento era um pessoal bem rico, era um pessoal bem socialmente bem colocado. No one was supposed to say a word at such a wedding. Ninguém devia falar nenhum tipo de palavra em tal casamento. But when the bride walked down the aisle E aí quando a noiva estava vindo pelo corredor and the bandages were taken off of William, e aqueles curativos foram retirados dos olhos de William, he could see. ele finalmente podia ver. And he just cried out, E aí ele simplesmente bradou em alta voz. My dear, you are far more beautiful than I ever imagined. Ah, minha querida, meu amor, você é infinitamente mais bonita do que eu podia imaginar. That's what will happen to you É isso que vai acontecer com você, if you're a believer. se você é um crente. When you come into glory, Quando você chegar lá na glória, you will say with the Queen of Sheba, você vai dizer, assim como disse a rainha de as you see the Sabá, greater Solomon, que quando ela viu o grande Salomão, the half of it was not told me. quando falaram-me a respeito de Salomão, nem metade me foi dita. You are far more beautiful than I ever imagined. Você é infinitamente mais bonito do que eu pude imaginar. Incredible intimacy. Intimidade incrível. Married to Christ forever. Estaremos casados com Cristo para todo sempre. But the third reason why heaven focuses on Jesus is this. Mas o terceiro motivo pelo qual os céus centralizam tanto em Jesus é o seguinte: Because his glory will always shine undimmed. porque a sua glória sempre brilhará sem jamais ser ofuscada. His praises will never grow old. Os louvores a Cristo jamais se envelhecerão. He'll be perfect forever. E tudo isso será perfeito para todo And sempre. you'll be perfect in him forever. E você será perfeito nele para todo sempre. He is worthy to receive all glory and honor Ele é digno de receber toda a honra, glória e louvor forever and ever. para todo sempre. Now, this relationship with Jesus will be one of perfection not only in him, but also perfection in us. Esse relacionamento com o Senhor Jesus Cristo não será de perfeição somente nele, mas será de perfeição em nós. One of the beauties of heaven is that we will be fully conformed to the image of Christ. Uma das grandes belezas dos céus é que nós estaremos conformados completamente com a imagem de Cristo. We will see him as he is, Nós o veremos como ele é, but more we will be like him, mas ainda mais nós seremos como ele, so that he will see his own image reflected in us. de tal maneira de que ele verá a sua própria imagem refletida em nós. There'll be no more sin. Não haverá mais pecado. We'll be perfect in soul. Nós teremos almas perfeitas. Just imagine, no more sin. Será que você consegue imaginar isso, que não mais vai haver pecado? The Puritan John Owen said this. John Owen coloca da seguinte maneira: He is no true believer to whom sin is not his greatest sorrow. Aquele cujo o pecado não é o seu maior pesar, esse não é um verdadeiro crente. Don't you get tired of sinning? Você não se cansa de pecar, não? Your self-centeredness, Não se cansa do seu egoísmo, your impurity, da sua impureza, your lack of self-control, a sua falta de autocontrole, your obstinacy, a sua obstinação em pecar, your pride and jealousy, seu orgulho, as suas invejas, your hardness of heart, a sua dureza de coração, all this network and complex of sin toda esse emaranhado, essa rede de pecados will be done away. simplesmente desaparecerá. Paul said, evil is present with me. Paulo diz, o mal está presente em mim, But no more, Paul. mas não mais, Paulo. Until heaven only.
Isso somente estará presente até os céus chegarem. Now I will never sin again. Agora que os céus chegaram, eu nunca mais vou pecar. I'll never grieve the Holy Spirit Eu again. nunca mais entristecerei o Espírito Santo. I'll never break a single commandment of Eu God nunca again. mais quebrarei sequer dos mandamentos de Deus novamente. I'll never fail my Savior again. Eu nunca mais vou falhar com meu Salvador. I'll never have to weep tears again over my sin. Eu nunca mais terei que chorar lágrimas por causa do meu pecado. Sinless perfection is not a foolish dream. Percebe, meus irmãos? A perfeição do pecado não é um sonho tolo. It's not an imaginary utopia. Não é uma utopia imaginária. Heaven is genuine utopia. Os céus são uma utopia genuína. No more sin. Não mais pecado. Sometimes here we struggle with sin, as we heard last night. Muitas vezes aqui, como nós ouvimos na noite passada, nós lutamos com o We pecado. wonder how God can love us. E às vezes a gente até se pergunta como é que Deus pode nos amar. We wonder if we'll make it to heaven in the end. Nós às vezes nos questionamos, será que eu vou chegar mesmo lá nos céus no final How de could tudo? God love someone so unlovable? Como é que Deus pode amar alguém que é tão não amável quanto eu? But we'll never have those thoughts in heaven Mas nos céus nós nunca mais teremos esses pensamentos. because we'll have perfect souls Porque nós teremos almas perfeitas. and we'll give Christ the glory for it. E nós daremos a Cristo toda a glória por ela. A perfect bride and a perfect bridegroom Uma noiva perfeita, um noivo perfeito. in a better marriage than Adam and Eve had pre-fall, Num casamento infinitamente melhor do que teve Adão e Eva antes da queda. because they could fall. Porque eles podiam cair. But in heaven we can't fall. Mas nos céus nós não cairemos. All good will be walled in Todo o bem estará inserido em nós. and all evil will be walled out E todo o mal estará removido de nós. forever. Para todo sempre. But we also have perfect bodies. Mas nós também teremos corpos perfeitos. Will you turn with me just a moment to 1 Corinthians 15? Abra comigo rapidamente em 1 Coríntios 15. We want to read verses 42 through 44. Nós vamos ler versos 42 ao 44. Here Paul presents us with the fact that we will have bodies that are recognizable, Aqui Paulo nos afirma que nós teremos corpos que serão reconhecíveis, and yet they will be bodies that will be geared for eternity. mas agora ainda assim nós teremos corpos que estarão habilitados, capacitados para a eternidade. So our bodies will both be the same, and yet they will be different. Então os nossos corpos serão os mesmos, mas ainda assim eles serão diferentes. Just like Jesus' resurrected body. É como o corpo ressurreto de Cristo. Jesus' body could go through doorways. O corpo de Cristo, por exemplo, conseguia atravessar portas. How will our bodies be different? Mas como assim os nossos corpos serão diferentes? Well, Paul tells us Paulo nos afirma isso, 4 ways. de 4 maneiras. Number 1, in verse 42b, Veja no verso 42b, o número 1. he says, "Here our body is sown in corruption, but there it is raised in incorruption." Ele diz que aqui o nosso corpo é semeado em corrupção, mas lá na glória ele será ressuscitado em incorrupção. You see, here, from the moment we're born, we're dying. Percebe, aqui, no momento que nós nascemos, nós já estamos morrendo. As you sit before me this morning, À medida que você está aqui sentado diante de mim agora, nessa your manhã, body is decaying and dying. o seu corpo está se decompondo, decaindo, ele está morrendo. But in the hour of resurrection, that will never be Mas na anymore. nossa ressurreição, isso não mais acontecerá. You'll live forever, Você viverá para sempre. never to decay again, Nunca mais para se decompor novamente. never to feel pain again. Nunca mais para sentir dores novamente. Secondly, Segundo, verse 43, veja o verso 43. our body which was sown in dishonor is now raised in glory. Ainda no verso 42 na nossa versão. Aquele corpo que é semeado em desonra ressuscita-se em glória. As a pastor, I've seen hundreds of dead bodies in my life. Como um pastor, eu já vi centenas de corpos mortos diante de mim. You stand with a family beside their loved one, Eu já fiquei diversas vezes com famílias ao lado do seu querido, ente querido morto. and often you don't know what to say, E com muita frequência você não sabe nem o que dizer nessa situação. and they don't know what to say. Eles também não têm nada para dizer. Sometimes silence is the best, Na verdade, muitas vezes o silêncio é a melhor saída. but sometimes they'll try hard. Mas algumas vezes eles tentam, eles se esforçam. They'll say, "He looks so good in the casket, doesn't he?" Eles se esforçam dizendo, ele parece tão bem ali no caixão, não é? And you don't know what to say E mais uma vez você não sabe nem o que falar. because no one looks good in the casket. Porque ninguém tem uma boa aparência dentro de um caixão. It's a wasted shell of a body. É simplesmente uma
uma casca sem vida dentro de um caixão. Our bodies are sown in dishonor, Nossos corpos, eles são semeados em desonra, because all men shall die. porque todo homem deve morrer. And the wages of sin is death. E porque o salário do pecado é a morte. But how amazing this is. It shall be raised again in glory. Mas percebe o quão maravilhoso isso é? Ele vai ressuscitar novamente em glória. And the word glory here means absolutely beautiful, E a palavra glória aqui significa completamente belo, radiant, shining with glory. radiante, brilhante de glória. Jesus says the righteous shall shine forth in the kingdom of heaven. O Senhor Jesus Cristo diz que o justo brilhará no reino dos céus. Every mark of aging and weakness will be gone. Todas as marcas de envelhecimento e de fraqueza serão abandonadas, Forever we'll desaparecerão. be strong. Para todos sempre nós seremos fortes. C.S. Lewis put it this way. C.S. Lewis faz a seguinte afirmação: If we could see now our fellow believers as we will see them in heaven, se nós pudéssemos ver agora os nossos irmãos da maneira como nós os veremos nos céus, they will be so glorious we'll be tempted to fall down and worship them. eles seriam tão gloriosos que nós seríamos tentados a nos curvarmos e a adorá-los. Third, Terceiro lugar, Paul says our bodies are sown in weakness, but they'll be raised in power. Paulo nos afirma que o nosso corpo é semeado em fraqueza, mas ele vai ser ressuscitado em poder. How weak we are. Quão frágeis nós somos. Smallest germ can enter the biggest man and lay him low. O menor dos germes pode entrar no maior e mais forte dos homens e fazer com que ele caia. How quickly we get tired. Quão rapidamente nós nos cansamos. But we'll be raised with bodies in power. Mas nós seremos ressuscitados em corpo de poder. Imagine never getting tired again. Você pode imaginar nunca mais ficando cansado, Having your bodies forever pulsate with energy tendo os seus corpos para todo sempre pulsando de energia and dynamism e dinamismo and never needing to sleep. e nunca mais precisando dormir. Lastly, E por último, our bodies are sown a natural body, but they will be raised a spiritual body. os nossos corpos são semeados corpos naturais, mas eles são ressuscitados corpos espirituais. Natural means subject to the limitations of this present evil age. Natural significa que o nosso corpo está limitado aos maus presentes desse período, desse mundo, Which our bodies are damaged by sin. no qual os nossos corpos estão maculados pelo pecado. Spiritual here Mas espiritual aqui does not mean non-material, não significa não material, but it means to be dominated by the Holy Spirit. mas significa que os nossos corpos serão dominados pelo Espírito Santo. Our bodies will be energized and ruled by the Holy Spirit. Nossos corpos serão energizados e governados pelo Espírito Santo. And you see, Jesus will look upon our perfect soul and our perfect body, E percebe aí, então, Cristo olhará para o nosso corpo perfeito, para a nossa alma perfeita, and He will love us as His perfect bride. e Ele nos amará como a sua noiva perfeita. And He'll say of you, I see no sin in my Jacob and no transgression in my Israel. E Ele vai dizer de você: eu não mais vejo pecado no meu Jacó, eu não mais vejo transgressão no meu Israel. No wrinkle, no blemish, no such thing. Não vai haver mais mancha, não vai haver mais amassado, nada mais disso. Behold, you are fair, my love, Eis que tu estás perfeita, minha and amada, there is no spot in you. e não existe nenhuma mancha em ti. You know, when you're in a wonderful marriage, Percebe? Você pode estar em um casamento maravilhoso. you just can't imagine how you can love your spouse any more than you do. Você simplesmente não consegue imaginar o quanto, se você pode amar mais ainda o seu esposo ou o seu cônjuge do que você ama agora. Sometimes I say to my wife, Algumas vezes eu digo para minha esposa: if I were to type up on the computer a list of 100 things that I would be looking for in a wife, se eu pudesse sentar agora diante do computador e criar uma lista de 100 coisas as quais eu procuro numa esposa, and I compare that list with you, e eu comparasse essa lista com você, I'd choose you any day. eu escolheria você em qualquer dia. Somehow I see in you everything I desire De alguma maneira eu vejo em você tudo aquilo que eu desejo. and more. E ainda muito mais. And I don't want to make changes. E eu não quero fazer mudança nenhuma aqui. I love you just the way you are. Eu amo você do jeitinho que você é. That's how your Savior will feel about you É exatamente dessa maneira que o seu Salvador pensará a seu respeito. on the great day. Lá naquele grande dia. You see, it's Himself that He sees in you. Percebe? Ele vê a si mesmo em você.
Ultimately, it's himself that he loves in you. Em última instância, é a Ele mesmo que Ele ama em você. His own perfections, his own beauty, A sua própria perfeição, é a sua própria beleza. his own glory, he will admire in you É a própria glória de Cristo que Ele admirará em você. as a reflection of himself. É como um reflexo dele mesmo. That's why you will be like him, E é exatamente por isso que você será como Ele. and he will love you E Ele certamente amará because você. you're as perfect as God is perfect. Porque você será tão perfeito, assim como Deus é perfeito. What a glorious relationship this will be Que glorioso relacionamento esse será between God and his saints. entre Deus e os seus santos. Well, let me conclude with just a few thoughts about the relationship of the inhabitants of heaven. Agora deixa eu concluir um pouquinho falando a respeito do relacionamento daqueles que habitam os céus. How many times in the last few days I talked to someone here Quantas vezes eu conversei nesses últimos dias com alguém aqui and they smiled and said, "Don't understand English." e eles chegam para mim, eles sorriem e dizem, eu não entendo inglês. Think of the incredible variety of people in heaven. Pense agora na incrível variedade de pessoas que estarão nos Saints céus. from all ages, Santos de todos os períodos, all nations, de todas as nações, all cultures, de todo tipo de cultura, all de personalities, toda qualidade de personalidade, all kinds of de experiences, todos os tipos de experiência. all with stories to tell. Tantas histórias para serem contadas. Millions and millions and millions of people Milhões e milhões e milhões de pessoas who are your brothers and que sisters. são seus irmãos e irmãs. And in eternity, you will have the time to speak with them and develop friendship with them. E lá na eternidade você terá tempo de conversar com eles, de desenvolver amizade com eles. Perfect friendship. Amizades perfeitas. Well, if that's the case, Bom, se esse então é o caso, why not start developing those friendships here? por que não começar já aqui a desenvolver essas amizades? Love the people of God here. Ame o povo de Deus aqui. Understand that every one of us sitting here this morning who is a true believer Entenda que todos aqueles que verdadeiramente são crentes sentados aqui nesta manhã belongs to the biggest family on earth. pertencem à maior de todas as famílias na face da terra. My mother died last year. Say it again. My mother died last year. A minha mãe morreu no ano passado. She was 92. Ela tinha 92 anos. When she was 92, she had 92 great-grandchildren. Quando ela completou 92 anos, ela tinha 92 netos. People say to us, what a big family. E aí as pessoas dizem pra gente, rapaz, que família grande. But it's a drop in the bucket compared to the family that you belong to. Mas é simplesmente uma gotinha do balde comparada à família que você pertence. I was in London, England, preaching on the theme of the people of God. Eu estava em Londres, na Inglaterra, pregando a respeito da família de Deus. And afterward, a young woman came to me and she started weeping. E depois de alguns sermões, uma mulher chegou para mim e ela começou a chorar. She said, I'm an orphan. Ela disse para mim, eu sou uma órfã. I have no brothers and sisters. Eu não tenho irmãos e irmãs. The only relative I know that I have is an uncle. O único parente que eu tenho é um tio. And he lives in Australia. E ele mora lá na Austrália. And he's an alcoholic. E ele é um alcoólatra. And I was feeling sorry for myself all week long E durante toda essa semana eu estava com pena de mim mesma. that I have no family. Que eu não tenho família nenhuma. But tonight, for the first time in my life, I understood I belong to the biggest family on earth. Mas hoje à noite eu entendi pela primeira vez na minha vida que eu pertenço à maior família do mundo. And as you were preaching, I began to look around. E à medida que eu continuei a pregar, eu comecei a observar. I said, there are my brothers and there are my sisters. Eu comecei a observar, vendo que ali estão meus irmãos, ali estão as minhas irmãs. But in heaven, you have millions of brothers and sisters. Mas lá nos céus vocês terão milhões de irmãos e And they'll irmãs. all agree perfectly. E todos eles concordarão uns com os outros perfeitamente. And there'll be no fights among them. Não haverá discussões e brigas entre eles. Even Luther and Calvin will perfectly agree. Até Calvino e Lutero vão concordar um com o outro. And Paedo Baptists and Credo Baptists will perfectly agree. Aqueles que batizam crianças e aqueles que não as batizam vão concordar perfeitamente. Bem, One of them will be right. um deles vai estar certo. And the rest will bow under it. E os outros vão ter que se submeter a quem está certo.
But the beautiful thing you see is that in heaven everyone will be admirable, Mas a grande beleza, percebe, é que lá nos céus todos nós seremos admiráveis. clothed with the beauty of Christ. Todos nós seremos revestidos da beleza de Cristo. And everyone will be focused upon E Jesus. todos nós estaremos focados em Everyone will Cristo. love the same bridegroom, Todos nós amaremos o mesmo noivo. have the same goals. Todos nós teremos os mesmos objetivos. Imagine sitting down at a table with Abraham Imagine você se sentando numa mesa com Abraão. and speaking about your mutual love for Jesus E Christ. vocês agora ali conversando a respeito do seu amor mútuo por Cristo. Imagine the child of God here who has so many flaws Imagine aquele filho de Deus aqui que tem tantos defeitos. that there were times you said it's very difficult even to like that person, much less love him. Tantos defeitos que às vezes você diz, poxa, como é difícil gostar dessa pessoa. Imagine amá-la. But in heaven he'll be perfect. Mas nos céus ele será perfeito. And so will you. E você também. You know, a woman came once to Charles Spurgeon and said, I can't find a church in which to worship. Sabe, uma mulher uma vez chegou para Charles Spurgeon e disse assim, eu não consigo encontrar uma igreja onde eu consiga cultuar. Spurgeon said, are you looking for a perfect church? E aí Spurgeon perguntou para ela, você está procurando por uma igreja perfeita? She said, yes. Ela disse, sim, exatamente. Always said, if you ever find it, don't join it, E aí ele disse para ele, se você um dia encontrar essa igreja, não entre nela, because it won't be perfect anymore. porque ela não mais será perfeita quando você entrar. But you see, one day, Mas percebe, um dia, you'll join a perfect church você será membro de uma igreja perfeita, with perfect love com amor perfeito and progressive love. e com amor progressivo. The accumulation of love will just grow and grow. A acumulação de amor nessa igreja somente fará crescer. And responsive love. É um amor responsivo. There'll never be in heaven anyone that won't respond to love with love. Não haverá nos céus ninguém que não responderá a amor com amor também. Heaven is a world of love. Os céus são um mundo de amor. Heaven is a great place of reunion. Os céus são esse grande lugar de reunião. A few years ago, I went to my high school 40th reunion. Alguns anos atrás, eu fui para a minha reunião do ensino médio, para a 40ª reunião do ensino médio. I had never gone to one of those before. Eu nunca tinha estado numa reunião desse tipo antes. But I had a very close friend in high school, Mas eu tinha um amigo muito íntimo no meu ensino médio, and I wanted to meet him again. e eu queria encontrá-lo novamente. So as soon as I came in the door, I said, "Where is Larry?" E então, assim que eu entrei pela porta daquele evento, eu disse, cadê o Larry? Oh, they said, "Haven't you heard? E aí eles responderam para mim, poxa, você não está sabendo? He died from cancer 2 months ago." Ele morreu há 2 meses atrás de câncer. And I sat down with some people. E aí eu sentei com algumas pessoas. I couldn't even remember who they were, Eu não consegui nem lembrar quem elas eram. but they were so worldly and so ungodly. Mas eles eram tão mundanos, eles eram tão pecadores, tão não santos. I didn't feel at home. Eu não me sentia em casa. And finally, I said to my wife, "Let's just go." E eu disse por último à minha esposa, vamos embora. As we walked out the door, E à medida que nós nos dirigíamos à porta, I said to her, "I will never go to a high school reunion again. eu disse para ela, eu nunca mais venho para uma reunião desse tipo. I feel so out of place." Eu me sinto tão fora de lugar, um peixe fora d'água. But you see, in heaven, it will be a perfect reunion. Mas percebe, lá nos céus, essa reunião será perfeita. You will love every brother and every sister. Você amará cada um dos seus irmãos e cada um de suas irmãs. What a happy homecoming. Ah, que grande volta para a nossa própria casa. Live here for the homecoming to come. Viva aqui, pensando na sua casa que está por vir. You know, I live in Grand Rapids, Michigan. Sabe, eu vivo lá em Grand Rapids, em Michigan. And in Grand Rapids, we had a president of the United States who grew up in Grand Rapids. E existe um presidente dos Estados Unidos que ele nasceu lá em Grand Rapids. His name was Gerald Ford. O nome dele era Gerald Ford. And he died about 10 years ago. Ele morreu há uns 10 anos atrás. And he requested that he would be buried in Grand Rapids. E um dos seus pedidos era de que ele fosse enterrado lá em Grand Rapids. And when his hearse came from the airport to the burial place, his hearse came from the airport to E the burial quando o place, funeral dele veio lá do aeroporto até o cemitério, there were thousands of people from Grand Rapids lined up on both sides of the highway. haviam milhares de pessoas, moradores ali de Grand Rapids, que estavam ali ao lado, né, nas estradas, nas ruas. Our family was there too, Nossa família também estava lá. out of respect. Por respeito.
But on the other side of the highway, there was a little boy holding up a sign that he was waving over his head. Mas do outro lado da rua, né, em que passava ali no meio aquele funeral, tinha um garotinho que tinha uma placa e ele estava balançando aquela placa. The boy was obviously very happy. É impressionante que o garoto ali estava super feliz. The sign was bigger than he was. E a placa que ele segurava era maior do que ele mesmo. And it said, "Welcome home, President Ford." E a placa dizia: "Bem-vindo de volta à sua casa, presidente Ford." I thought, isn't that amazing? Eu disse para mim: rapaz, isso não é impressionante? This boy is so happy to welcome home a dead body. Esse garotinho está tão feliz em dar as boas-vindas a um corpo morto. What will it be like on the day of days when you come home into glory? E que grande maravilha será naquele dia dos dias, quando você voltar para casa em glória. And as you appear at the entrance of glory, À medida que você aparece na entrada da glória, with rows of saints and angels lined on the way, com ruas de santos e de anjos formando filas, recebendo você, crying out, "Welcome home, sinner, saved by grace." dizendo para você, e eles estarão lá clamando: bem-vindos de volta à sua casa, pecadores salvos pela graça. And with soul and body, you will praise God forever. E lá, com seu corpo e alma, você glorificará a Deus para todo Oh, sempre. happy homecoming. Oh, que grande retorno à nossa casa esse será. Happy reunion. Que feliz reunião essa será. Heaven is a world of love. Os céus são um mundo de amor. Well, let me close this talk with one illustration. Deixa eu terminar essa palestra com uma ilustração. I can't end my addresses without speaking to those of you who do not know what it means to love Jesus Christ in sincerity. Eu não posso terminar essa palestra sem me dirigir a você que não sabe o que é amar a Cristo em sinceridade. You heard a lot in the last few days, Você escutou muitas coisas nesses últimos dias. and maybe you know deep inside of you that you don't have a saving relationship with Jesus Christ. E talvez você saiba, dentro de você, que você não tem um relacionamento salvífico com o Senhor Jesus Cristo. You're still alive today. Você ainda está vivo hoje. You can still come to Him today. Você ainda pode vir a Cristo hoje. There was a very famous, world-renowned chess player, Havia um grande e famoso jogador de xadrez. and he went into an art museum in Europe. E ele entrou no museu de arte lá na Europa. And there he found a fascinating oil painting. E lá ele achou uma pintura fascinante. It was called Checkmate. O nome da pintura, o título dela era Checkmate. And in that painting there was a chessboard with two players. E essa pintura era basicamente um tabuleiro de xadrez com dois jogadores. One was obviously dressed up like he was the devil, E um dos jogadores estava vestido como se ele fosse o diabo. and the other was a young man who was biting his teeth in fear. E o outro era um jovem rapaz que estava mordendo, comendo as suas unhas com muito medo. And the devil's hand was reaching out to make the last move to checkmate the young man. E a pintura retratava o diabo pegando a peça para fazer o seu último movimento no jogo de xadrez, dando um checkmate naquele jovem rapaz. And the chess player studied that painting for 2 hours. E aí, por 2 horas, aquele jogador de xadrez ficou estudando aquela pintura. Finally he said, "I got it! I got it!" E finalmente ele disse: eu achei! He said to the young man, "There's a move you can make and you can checkmate Satan." Ele disse àquele jovem que estava retratado no quadro: existe um movimento nesse tabuleiro que você pode fazer e você pode dar um checkmate em Satanás. But the young man could hear him. Mas é claro, aquele jovem retratado não podia escutá-lo. But you can hear me this morning. Mas você pode me ouvir nessa manhã. And there's a move you can make by the grace of God that can checkmate Satan. E existe hoje um movimento que você pode fazer, que pode dar um checkmate em Satanás. Repent of your sin Arrependa-se do seu pecado and flee to Jesus e Christ corra para Cristo Jesus. and join the best family on earth E entre na melhor família do mundo inteiro. and the eternal family in glory Nessa família eterna que habitará na glória. with a perfect bridegroom, Com um noivo perfeito. perfect Savior, Com um Salvador perfeito. and a perfect Lord. E com um Senhor perfeito.
I've had the privilege of pastoring now for 40 years. Eu tenho tido o prazer de até agora, né, pastorear por 40 anos. I've met tens of thousands of people in my life. Eu já conheci dezenas de milhares de pessoas. I've met many people who said to me, especially older people, Eu já encontrei diversas pessoas que falaram para mim, especialmente pessoas idosas. if only I had sought the Lord and served Him when I was younger. Se pelo menos eu tivesse buscado ao Senhor quando eu era mais jovem. But I have never met a single person in my entire life who said this. Mas eu nunca encontrei ninguém na minha vida que disse a seguinte sentença: I'm sorry I've surrendered my life to the Lord. eu estou tão triste por ter entregado a minha vida ao I'm Senhor. sorry I spent so much time in the Word Eu estou triste porque eu gastei tanto tempo na Escritura and in prayer e em oração and in knowing Christ. e em conhecer a Cristo. My friend, don't sell your soul to the devil. Meu amigo, não venda a sua alma ao diabo. Surrender your soul to Jesus Christ. Entregue a sua alma a Jesus Cristo Checkmate the devil e dê um checkmate no diabo, to the glory of God. para a glória de Deus. Let's pray. Vamos orar. Great God of heaven, we thank Thee so much for glory. Grande Deus dos céus, nós te agradecemos tanto pela glória. We thank Thee that there's a glorious future for the people of God, Nós te agradecemos porque existe um glorioso futuro para o povo de Deus, centered on a glorious triune God, centralizado no mais glorioso Deus triuno, but also enjoyed by the greatest family on earth, mas também aproveitado pela maior família de todo o mundo. which shall join the angelic family in glory above, Nós entraremos na família angelical que está lá nos céus, where saints and angels shall together form a beautiful choir, onde santos e anjos juntos formarão um coral belíssimo, which will sing Thy praises as nothing we've ever heard before. que cantará louvores a Ti como nunca ouvimos cantados antes. Lord, the singing at this conference has been beautiful, Senhor, o cântico dessa conferência tem sido belíssimo, but it's a drop in a bucket compared to the choir in heaven. mas comparado a esse grande coral dos céus, ele não passa de uma gota. Prepare us for heaven. Prepara-nos para os céus. Prepare us for Jesus Christ. Prepara-nos para Jesus Cristo. Help us to hate sin and love the Savior, Ajuda-nos a odiar o pecado e amar o Salvador, and follow Him fully all our e lifetime, segui-lo completamente durante toda a nossa vida, to His own glory. para a glória dele mesmo. For Jesus' sake, amen. Em nome de Cristo. Amém.